minha mana. Seja mais velho ou um pana, essa vai para todo gás que grama. De pensar que quando tá quieto, melhor stana. Tudo para ter visão ou poder. Profundamente, ainda jovem, estás a envelhecer. Idade avança e pensas que estás a crescer. Quem te rodeia sofre com isso, eu tinha a dizer. Elevações controladas no meio da sociedade. Regras invadidas, confundido intimidades. Boa conduta corrompida por variedades. Seguidas por influência e sem necessidades. Será que te deixas levar pela satisfação? Estás num estado permanente e profundo em emoção. Desliga, vai, para com tudo. Acorda, ainda tens tudo para dar neste mundo. Não leva a droga a sério.